Quanto custa manter o veículo? Essa é a conta que ninguém quer fazer. E se você desistir dele, quiser passar para frente, vai precisar gastar também R$ 175. Reais. Era esse o valor cobrado por uma vistoria num veículo aqui em Goiás. O seu Carlos acha caríssimo. Total absurdo mesmo, sabe? Porque a gente já paga imposto muito alto. É caríssimo para a gente poder manter. Um carro rodando hoje nas vias da cidade e a gente ainda tem que pagar um absurdo desse. O Detran também estava achando cara a vistoria dos veículos no estado, mas desde 2015 esse serviço saiu daqui e passou para as mãos de uma empresa particular que venceu uma licitação e recebeu o direito de fazer as vistorias por 10 anos em Goiás. Na época, a decisão de privatizar o serviço foi política. Mas mesmo não fazendo as vistorias mais, o Detran resolveu interferir no preço do serviço que estava sendo cobrado em Goiás e pediu à agência reguladora do Estado que fizesse a empresa responsável pelo serviço baixar o valor. Analisando a evolução dos preços da tarifa, é, o Detran verificou uma um possível sobrepreço. E o que fez? Encaminhou um ofício a agência goiana de regulação a quem compete determinar esse preço é, para fins de que fosse verificado, né, e resultasse numa possível redução, o que foi feito. A justiça mandou baixar o preço de R$ 175 para R$ 108 reais no dia 7 de junho. A empresa não gostou e acionou também o Tribunal de Contas do Estado, que decidiu a favor da empresa. Mas agora voltou atrás, resumindo, a vistoria vai continuar custando os 108 reais. E sabe quanto essa economia para o motorista representa em um ano? Essa redução representa uma, uma possibilidade de circulação de 40 milhões de reais na sociedade, né? Porque não vai ser mais devido esse pagamento à concessionária. São feitas 600 mil vistorias por ano aqui no estado. Só na sede da empresa, aqui na Cidade de Jardim, são 200 por dia. Quem está na rua acha que eles têm margem para baixar ainda mais o valor. Tem que ver o que pode fazer para melhorar mais, né? São muito gastos, né? Tem seguro, seguro, tem tudo, né? O carro mesmo tem muita despesa, aí fica caro. Abastecer, PVA, certo? E outros gastos também, né? Pedágio, tudo, né? Se incluindo tudo, fica muito fácil não. Foi um preço assim já razoável. Eu achava um preço meio alterado, né? Mas eu ainda acharia que tinha que baixar mais ainda.